para a personagem, então. Ah, pois é. Olha a boneca da... Doc... Doctus. Não sabia que estava. Unlock. Unlock 4. Vamos lá, Blood points. Desculpa, eu tenho que cantar isto. Foste por cantar isto, não é? Não bebes é mais hoje, irmão. Meu filho. Pessoal que chama-me Ricardo. Olha, tá, oh, Ricardo, estamos o mais longe possível do killer, ok? Porque eu usei uma sininha para isso acontecer. Oh, Dani, tu não acabaste de oferecer-me aqui, pois não? Oh, por amor de Deus. Oh, Dani, estás doido, mano? Quem é? Oh, é o... Man. O Psycho. Sim. Olha, o Dani é que me ofereceu-me aqui do Worms. Pronto, e tu só tens que lhe agradecer, não é? Acho eu. Mas eu dou-te um beijinho, está bem? Com língua. Foda-se, isso não, cara. Essas merdas entre os meus irmãos, pelo amor de Deus. Mas tem que ser nas bordas do cu, depois de eu sair da casa de... Ok. Ah, isso é, já se chama praxe, já não há de ver isso. Pá, obrigado, bro. Ah, custou 2 libras o jogo. Está bem, mas 2 libras sempre assim, quando és partir para descapar. Sim, na próxima depois podemos jogar todos o Worms. Ok. Mas que hoje já não vai haver uma próxima? Ah, não sei, é assim, eu daqui a bocado tenho que sair para levar a minha pequenina. Depois quando vier, não sei se vocês ainda vão estar aí. Pá, eu vou. Depende, vais demorar quanto tempo? Eu demoro para aí 1 hora ir e vir. A sério? Sim. Tanto tempo? Sim, tanto tempo, mas ainda é que é a casa das pessoas, não é? Olha, o killer estava lá alto até com um outro. Manda ela só sair às 9h30. Olha, o killer está de alta, a gaja está de alta, tem algo. Vou divertir o meu espetáculo aqui. É, e agora fiquei eu com um corno para responder a uma mensagem. Foda-se. Não te preocupes, que ela está atrás, o killer está atrás do doctor. Está de alta, tem dele. Yeah, tem que entrar num armário. Só que eu estou um bocado longe, que estou a andar nas beiras do mapa, então tipo... Já passou. Ora bem, vamos lá trabalhar. Enquanto eles andam ali nas brincadeiras, eu vou fazer geras. Ok, anda atrás de Bastos. Tu passaste por tótamos, André. Sim, mas isto não são tótamos que sejam muito sejam relevantes. O gajo acabou o gerador que eu estava quase a tremer. Este médico aqui te deu jeito. Olha, este calor é uma valente shot. Só que pronto, eu não sei brincar. Olha! Oh pá, a sério, meu! Por causa do outro gajo, ele apanhou-me. Oh, que nojo! Anda para a tua esquerda. Ele vai te buscar. Anda, chega para a luz! Chega luz ao fundo do túnel! Porquê que ele está a vir para aqui? Senti-te cheio. Olha, eu estourei um gerador por isso. Acho que se lixe para que o homem continua no gerador. Acho que podes continuar. Eu estou a olhar para o Ricardo, mas o gajo não estou a perceber o que é que se está a passar ali. Não, o gajo tipo não sabe do Ricardo. Não, o gajo pois, não... mas não é bem assim. Eu parei como junto tudo.
ponho a verificar os fecheiros. Desinstalo. Por aí que eu olha, o gajo já está. Este gajo deve ser no bolhão. Ricardo, podemos ir para um canto? Foge. Não sei. Mas foge que ele eu finteio agora. O gajo não é assim tão esperto. Anda daqui, Ricardo, anda daqui que eu estou com o jogador. Olha lá vir. Lá vem ele, caralho! Este mapa é fixe, podemos ser bolhados. Árvores. Ai meu Deus do céu, só foda-se, puta que pariu. Pensar que não tenho mais nada para fazer à puta da vida. Olha, tens de fugir, desculpa lá. Não era a minha intenção. Sim, Pá, não sei. Ele é um bocado burro, mas ele deve ter alguma coisa. Mas eu não vi totem nenhum com a luz ainda. Onde é que vocês estão para vos curar? Ricardo, estás pelas paredes ou o quê? Ok. Para o lado oposto, estou a tentar ir ao encontro. Hã? O lado oposto, este gajo caiu. Pronto. Zeca, vai em direção ao gajo que caiu ou estou a ir em direção ao Ricardo do lado oposto? Aí, mas ele meteu na cave, não? Meteu na cave? Sim. Foda-se. Tanto sentir para o cão. Preciso ter azar. Mas ele também é burro, mas acho que está a pegar a cave. Sim, se ele subir, vou só. Se ele não ficar lá a dormir. Está ali o Ricardo. Pronto, eu vou ver se cura o Ricardo. Espera, é mais fácil, faz lá. A ver se dá para a gente fazer alguma coisa. Não sei. O gajo está a acampar. Tá? Tá. Ah, sério? É. Então aproveita isso e faz os outros geradores todos. Tá, sim. Mas eu conheço lá o gajo. Vocês juntam-se os três num gerador só, é rápido. O gajo está a acampar, não consigo não. Está mesmo a acampar, filha da puta. Pá, vazou agora. Estou a ir agora e lá eu. Devia chamar a atenção. Ah, está aqui um gerador para chamar a atenção. Zé, vou chamar a atenção. Merda, agora está aqui. Está aí? Está. Eu vou reventar este e vou fugir. Ah, está. Pronto, olha, já perdi a linha. Ele foi na tua direção. Perfeito. Ou não? Ele está a olhar para aqui, meu. E aí ele foi a correr para aí para dentro. Que remédio. Se não me engano, era estranho. Mal em procura, mas coitado, não dá mais. Não podíamos fazer nada. Olha, ajudem-me. Venham aqui ao gajo. Olá. Acabou. Foi. Pegou no gajo outra vez. Esquece. Ah, ele deixou o gajo no chão. Merda.
Vê se consegues pingar. Falhou. Ah, mãe. Não consegui abrir nada, quer? Tens lá, mãe, tens lá. É num dos dubais. Vai, eu sou o último, penúltimo. Ela vai me pôr na cara. Tu viste aquele totem, Sandra? Não. Não? Onde curaste o gajo, do teu lado esquerdo, tinha um totem. Mas não estava brilhante. Não sei porque não consegui ver, só dava para ver um bocadinho da parte de cima. Posso voltar lá outra vez, mas agora tenho que tirar aquele gajo. Ah, merda, isso não foi bom. Ah. Onde é que era? Aqui? Não foi aí que... Onde curaste o gajo a primeira vez? Está de novo. Eu passei para o outro lado. Aonde? Lembras-te ao lado da casa, onde ele estava caído no chão e tu foste lá curá-lo? O quê? Quando o Zeca foi apanhar. Era aqui. Pá, estou a fazer gerador, mano. Não estou a fazer gerador, não tenho como fazer mais nada. Pá, evitem a ir para a beira da casa, senão ele vai-vos pôr sempre na casa. Cura o baixo, mano. Não sei dele, mano. Mãe, tenho uns carros, isso. Mãe, está aí, está na segunda gaveta, mãe. Do lado de boca. Sim. Muita calma. Oh, mãe, está aí, mãe. Tem que estar aí, mãe. Pega nos boxers todos e vê direito. Está aí. Ainda hoje mexi neles? Mãe, um carros de Inglaterra, todos coloridos. Sim, mano, muitas cores. Deixa ver. São esses? Ele sabe, malta. Deixa ver. Está aqui o ferido a fazer geradores para os outros. Escavatura, pá. Já não gosto de não meter em escamas pirâmides. Uma hora em que eu vou meter nesses escamas também. Foi para o gerador. Pá, evitem ir para a beira da casa da cabo. Acabei de fazer um gerador lá à beira. Yeah, evitem, senão ele vai-vos para lá sempre. E yeah, eu acho que ele tem qualquer coisa que dizia. Onde é que a gente está? Eu não sei, que ele meio fugiu. E se ele soubesse, vinha atrás de ferido para... Oh, Ricardo, olha, traz-te, agora anda pelas paredes para te ajudar. O meu pretinho favorito também. Outra coisa, Zeca, tu que estás com... agora vais móveis, não é? Vai para a beira dos geradores que estão feitos até se fazer o último. Não para ir para a porta. Não pois, mas eu não... Até se buscar-te a cabo e morrer eu, não é? Depois deste trabalho todo. Que antes disse que eu vou para a beira da cabo. Maria. Pronto, então vai para outro sítio qualquer sem ser a cabo. Sim, chefe. Mais alguma coisa, chefe? Pá, não. Ao menos para ganharmos a merda do jogo, senão. Não gosto disso. Ó, este já foi com o caralho, pronto. Nem vale a pena. Mas ele já foi ao Struggle, senão? Ah, pá, acho que sim. Eu acho que ele só foi uma vez ao gajo, pô. Qual é o jogador que falta? Alguém está a fazer? Foi uma vez, mas foi até ao Struggle. Pronto, morre. Ah, yeah, true. Ele foi até ao Struggle. Olha, já vi o jogador. É no meio do mato. Pronto, já foi. Já está feito. Isso com o portão. Isso com o portão. Tá. Abre. Pronto, agora. Eu tenho um. Este também eu. Ah, é o da Sandra. Sandra, se ele vier eu dou cover. Ele vem, né? Aí. Sim, mas eu dou cover. Baza, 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 baza! Dei cover. Já morreu. Estou aí para um portal. Eu estou a abrir o portal.
dá uma. Foda-se. Abre, Ricardo. Já estou a abrir. É isso. Abre aí, que eu vou morrer. É por aí, Sandra, é por aí. Eu sei. Tchau. Obrigado, mano. Abriste? Vai, abri. Pisga. Siga. Ele vem aí. Zeca. Onde é que estás? Abre. Foge. Que sorte, meu. O Zé pisgou-se? Não. Não sei. Não. Se Deus quiser, fuja. Fónix! Alessandro, não levei mais para. E não andei a dar água aos gajos pela saída da tua beira.